fácil compreender o hype gerado em torno de Elden Ring, o mais recente jogo da FromSoftware. Em primeiro lugar porque é mais um Souls-like, um género de RPG que o estúdio japonês cunhou e que tem vindo a unir cada vez mais fãs ao longo dos anos. Mas este era também um jogo muito esperado, simplesmente porque nunca tinha tocado numa das propostas anteriores do estúdio. A razão do envolvimento de George R. R. Martin, o criador do universo de Game of Thrones, envolvido na escrita da história. Mas como seria óbvio, o envolvimento do escritor foi sobretudo uma campanha de marketing muito bem sucedida, uma vez que o seu nome tornou o jogo mais mainstream. E para esclarecer, George Martin escreveu a mitologia de Elden Ring, ou seja, estabeleceu a história dos eventos passados do jogo que serviram de fundação para Miyazaki criar todo o mundo e a respectiva narrativa que assistimos no jogo. Se os fãs dos jogos da série vão imediatamente reconhecer o cunho Miyazaki, aqueles que aterram neste mundo vão simplesmente dizer que estão a jogar o jogo do tipo que escreveu Game of Thrones. É win-win para todos. Mas essa parceria com o escritor, reconhecendo que este Elden Ring iria chegar a um novo público, sobretudo muitos jogadores que nunca tinham sido massacrados pela FromSoftware anteriormente, este foi desenhado para ser mais acessível. E leia-se acessível com as devidas aspas. É muito menos frustrante, a nível de design, que os anteriores Dark Souls, exatamente porque a introdução de um mundo aberto oferece mais liberdade e opções aos jogadores. Mas o jogo continua a ser desafiante como sempre. E demonstrando que o marketing funciona muito bem, este jogo vendeu quase o dobro das cópias que o exclusivo PlayStation 5 Horizon Zero Dawn no mesmo período de lançamento. É sem dúvida o jogo com o maior sucesso da FromSoftware. Elden Ring é praticamente consensual no que se trata do melhor jogo da FromSoftware, apesar de ter notado que alguns fãs não gostaram deste novo design aberto do jogo. No meu caso, em particular, é o casamento perfeito para este género que o estúdio criou, mas está longe de ser o típico open world que estamos habituados, com um mapa repleto de missões e atividades para fazer. Pelo contrário, o mapa está totalmente apagado e nem com a exploração este vai sendo pintado. É mesmo necessário encontrar fragmentos no mapa para abrir o conhecimento da área. E quando se diz conhecimento, diz respeito à geografia, porque não são assinalados objetivos ou atividades. Apenas pontos de interesse vão sendo assinalados, tais como os sites of Grace, que funcionam como as típicas bonfires, Dark Souls, assim como masmorras, torres ou castelos que possamos explorar. Os sites of Grace felizmente estão bem espaçados e servem também de fast travel, o que é bom para avançar mais rápido nesta aventura. Muitos apontam a falta do rumo, do registro de mais elementos, tais como bosses, mas o estúdio convida os jogadores a tomarem notas à mão, como nos velhos tempos. Simplesmente porque os jogadores não são levados pela mão neste mundo. Não existem quests registadas, sendo igualmente necessário apontar num papel qualquer pedido que os NPCs que encontramos nos possam fazer. Isto vai fazer simplesmente com que muitos passem ao lado do conteúdo porque não anotaram ou não viram a sua passagem. Pessoalmente gostaria que houvesse um jornal para anotar estas quests e já agora uma espécie de Pokédex que registasse os bosses que encontramos e derrotamos. A única orientação disponível são alguns sites of Grace que apontam com uma luz na direção geográfica de um boss obrigatório de derrotar para progredir na história. Para lá chegar é com o jogador. E mesmo esses bosses podem ser acedidos na sua maioria pela ordem que o jogador desejar. E é por isso que podemos observar uma grande inspiração em The Legend of Zelda Breath of the Wild na criação deste mundo. Da mesma forma que somos apresentados ao mundo praticamente todo aberto desde o início, que os jogadores podem visitar sem grandes restrições. Se virem uma torre bem longe, na linha do horizonte, é porque provavelmente podem lá chegar. O difícil é mesmo encontrar o caminho para lá, entre precipícios, montanhas e outros obstáculos geográficos que dificultam imenso a progressão da exploração. O mapa é gigante e ao mesmo tempo intrincado, obrigando a encontrar caminhos nem sempre visíveis e até portais que atalham o percurso. E continuando com as comparações a Zelda, as masmorras espalhadas pelo mundo são, de alguma forma, semelhantes. Os jogadores encontram a porta de acesso ao boss logo no início, mas trancada, sendo necessário explorar a masmorra e resolver alguns dos seus puzzles e enfrentar inimigos guardiões, para encontrar uma alavanca que abra o seu acesso. O estúdio espalhou dezenas destas masmorras como bosses para enfrentar neste mundo, e os jogadores vão querer criar checklists para saberem quais são os bosses que já derrotaram ou não. O jogo oferece mesmo esta visão de objetivos pessoais que os jogadores podem traçar mentalmente. Seja a simples exploração descomprometida pelo mapa, procurando novas paisagens, locais onde encontram bosses no mundo aberto. Sim, vão encontrar dragões, trolls gigantes e grandes aberrações neste mundo, e podem ter o objetivo de fazer o típico grind para subir de nível de personagem ou traçar uma demanda pela procura de uma arma ou armadura melhor. Há tanto para fazer neste jogo que vão demorar dezenas e dezenas de horas a explorar este mundo incrível que a FromSoftware traçou. E com o mundo aberto, o jogador tem acesso a uma montada mística que pode invocar sempre que desejar. Além de rápida e muito ágil, com capacidade de duplo salto para alcançar locais inacessíveis a pé, também será útil em alguns combates com inimigos e bosses, sobretudo cavaleiros que também encontramos a cavalo. Apesar de ser a primeira vez que o estúdio introduz uma montada, o seu design e jogabilidade é superior a muitos jogos open world. entrando em pormenores quanto à liberdade de explorar a personagem, o jogo é bastante familiar no que diz respeito à sua caracterização. Podem escolher uma classe mediante o estilo de jogo que mais gostem, entre guerreiros para melee, ataques à distância, magia ou mesmo para quem gosta de abordagens furtivas. E tudo é regulado pelos pontos de experiência que alocam nas estatísticas, tais como a força ou a destreza, a saúde, etc. E claro, o peso dos equipamentos afetam os movimentos deste herói. Uma das novidades é a possibilidade de descobrirem e conjurarem espectros na luta contra os bosses, destes esqueletos a lobos místicos. Estes podem ser melhorados através de uma das quests obscuras do jogo e podem ser vitais para ajudarem nos bosses. Diria mesmo que este elemento pode fazer a diferença, tornando os encontros mais acessíveis também. A componente multijogador é também bastante semelhante aos jogos Souls-like, através do uso de objetos de invocação de amigos para o cooperativo ou simplesmente a capacidade de invadir os jogos de outros jogadores num formato PVP. É possível chamar amigos para ajudar nos bosses, mas também para explorar o jogo. E apesar de divertido, a presença de um amigo torna tudo mais fácil, incluindo os bosses, e a meu ver desvirtua um pouco o desafio proposto. O jogo é para ser jogado a solo, invocando eventualmente um amigo em momentos de aperto e não para passar a aventura a dois. Embora isso seja válido e claro, não tenha nenhum mal para quem gosta de companhia. Quem jogou os jogos anteriores vai estar familiarizado com a maioria das mecânicas de Elden Ring. A dificuldade elevada de uma zona é um sinal que ainda não estão preparados para ali estar, e o jogo convida a explorar zonas acessíveis, subir a experiência da personagem e começar a testar os bosses. O confronto com os bosses continua a ser muito desafiante. Os diferentes ataques especiais e os padrões que temos de compreender, as distâncias e os bloqueios, toda esta dinâmica puxa pela adrenalina, sendo estupidamente gratificante quando os derrotamos. Não apenas pelo prazer de os derrotar, como os itens especiais ou armas que podem dar muito jeito. Nem sempre insistir num boss, mal arranhando a sua energia, é bom. E se isso acontecer, abandonem e voltem mais tarde, melhor preparados. E esta dica funciona em todo o jogo, regiões e inimigos da zona. Apesar de grande variedade de inimigos, há alguma repetição de criaturas e até de bosses para enfrentar. E isso entende-se pelo gigantesco mundo criado, incluindo uma enorme área subterrânea para explorar. E mesmo graficamente, o estúdio nunca foi conhecido pelo seu detalhe. O aspecto cru de muitos locais é bem notado, mas por outro lado, existem paisagens que são autênticos quadros vivos. Devem observar este mundo na sua big picture, entre a escala e a capacidade de observar uma linha de horizonte bem profunda. E o jogo oferece mesmo uma sensação de escala como poucos jogos. Os castelos espalhados pelo mapa são realmente enormes e bem caracterizados, escondendo masmorras com criaturas e acessos secretos. Há uma boa diversidade de locais, desde ruínas, palácios, torres, acampamentos de soldados, enfim. Há locais que parecem ter vida própria, com soldados a enfrentar invasões de criaturas em cenários de conflitos que nem precisam da nossa interferência. São momentos como este que criam a sensação que o jogador é apenas um peão neste mundo orgânico e vivo criado pela FromSoftware. Mas Elden Ring não é isento de problemas. Muitos certamente vão notar a falta de explicação de alguns termos, itens e até mecânicas. O jogo faz o mínimo que é introduzir uma pequena masmorra inicial com dicas de tutorial. E até esta poderá passar ao lado dos menos atentos. Mas terão de ser os jogadores a descobrir por si a maioria das mecânicas. E nesse sentido, este é o jogo perfeito para estar envolvido nas comunidades, na pesquisa daquilo que for necessário nos fóruns ou guias. Há bugs básicos, como a personagem que congela por segundos e explode de forma aleatória, mas ainda assim, não notei na PlayStation 5 uma falta de otimização que muitos jogadores no PC sentiram. Muito haveria para falar deste Elden Ring, um jogo que não tinha expectativas quando comecei, pela indisponibilidade de tempo necessário para investir nesta obra. Mas o certo é que este texto está a ser escrito com quase 70 horas de jogo e ainda longe de o terminar. E se há jogo que possa usar a expressão bang for the buck, este será certamente Elden Ring. Não será um jogo para todos, mas se investirem as horas iniciais necessárias, terão acesso a uma experiência e aventura de capa e espada, como há muito não se via.